about to witness some scenes from the next attraction to play this theater. This picture, truly one of the most unusual ever filmed, contains scenes which under no circumstances should be viewed by anyone with a heart condition or anyone who is easily upset. The only good thing about being wounded in the buttocks. Senhores empresários e público em geral, eis aqui um excelente negócio. Beleza transparente que faz parte da sua vida. Tacidina é mais liberdade para a mulher. Tacidina atua no seu metabolismo e liberta você dos transtornos naqueles dias. Com Tacidina, você está sempre bem disposta e protegida. No trabalho, nas viagens e nas festas. Sua vida vai mudar para melhor. Tome saúde. Tome Tacidina. Comece o seu carnaval na Arapuã. Tudo pelo menor preço ou em até 10 pagamentos iguais. Um verdadeiro baile de ofertas para você. Cuecas de todos os modelos e tamanhos. Diversas etiquetas. Em tecido ou algodão. A partir de R$169. Camiseta em algodão Alcatex. R$199. Em confecções, além do menor preço, você tem até 3 pagamentos iguais sem juros. Comece o seu carnaval na Arapuã. O uísque antes e o cigarro depois, sem ter sua conta. A higiene, a privacidade e a segurança são por conta da casa. Eros Hotel, amor total. Rua Copacabana 395, Afogados. Se você precisar de alguém desse bloco, a Farmácia Feliciano estará de plantão durante o carnaval. Farmácia Feliciano, plantão das 8 às 18 horas para você brincar. Dantas Barreto, 707, Recife. Vamos ver o que é de melhor em raça, categoria e qualidade do nosso rebanho. Na 29ª Exposição Paraibana de Animais e Produtos Industriais de João Pessoa, que será de 25 de outubro a 1 de novembro. No Parque de Exposições Henrique Vieira de Albuquerque e Melo. Bebei com moderação.
fazer o vinho missioneiro, senhor. Suave, de uvas selecionadas, ideal para este nosso clima. Missioneiro, o vinho do nosso clima. Escandinávia, a sua opção de lazer. Avenida Cândido Ferreira, 387, fone 341-2207, Piedade. Mãe, eu recebi suas lembranças e me senti uma criança ao receber sua bênção. LP Lindomar Castilho, um lançamento Copacabana, já à venda. Tem muita cachaça e muita mulher. Olha aí, bicho, nesse domingo começa o Verão Castelinho. É um dia inteiro de muita festa, muita mulher e eleição da garota Castelinho 84. Eu tô nessa, adquira sua caneca aí, vamos lá. Com muito orgulho, eu estou do lado do nosso futuro presidente. Espero poder representá-lo bem, presidente, em Petrolina. Obrigado. Na verdade, eu também me sinto muito feliz por poder dirigir esta mensagem, estas palavras, a toda esta comunidade extraordinária de compatriotas que estão construindo este país no Vale de São Francisco. Eu tenho um desejo imenso, cultivo uma enorme expectativa de visitar Petrolina e toda a região. Eu espero ir até lá brevemente. Quero participar também da campanha política municipal. Quero acompanhar todo o processo eleitoral e a sua campanha política. E o senhor está disposto, está esperançado na sua campanha política? Parte do teu espírito, presidente, já está dentro de mim. Muito bem. Felicidades, então. Até breve. Obrigado. Ui, ui, ui. Se você quebrar alguma coisa nesse carnaval, a Clínica Nossa Senhora da Piedade conserta você direitinho. E o seu carnaval continua. Clínica Nossa Senhora da Piedade, Avenida Bernardo Vieira de Belo, 2071. Usa dragão. Senhores empresários e público em geral, eis aqui um excelente negócio. Venham conhecer o que Deus fez na vida de grandes empresários e homens de negócio. Segunda Convenção Nacional da ADONEP, presença de Elza Brooks. Como é bom receber... Oséias de Paula. Alegria me tomando. A ex-atriz Darlene Glória e muitos outros. Segunda Convenção Nacional da ADONEP, de 31 de outubro a 2 de novembro, no Centro de Convenções. Encerramento dia 3, às 15 horas, no Geraldão. Olha os pezinhos dela. De tropicalito, hein, nenê? Olha os pezinhos da outra. De tropical, né, gatinha? É isso aí, Tropical e Tropicalito para mulheres e crianças. Um calçado macio em cores modernas, design internacional e couro resistente. Vários modelos. Tropical e Tropicalito, a moda quente em calçados. Entre nessa. A Esquisita abre o jogo e bota as cartas na mesa. Veja essas ofertas. Sandália Trevo, 26.900. Lindo Mocassim, 24.900. Sandália Haas, 28.900. Ui!
gente fina. Toma Nemocol, rapaz. Saúde, energia, vitalidade e apetite você consegue com a Nemocol. A venda nas farmácias e drogarias. A princípio, eu conheci o Jorge Chacrinha. Um sábado desse aí, Jorge chega desempregado. Geraldo, eu peguei a representada e um remédio. Que remédio é esse? Se ninguém tem, você compra à vista pelo menos. É um xarope. O remédio é arretado pra curar tosse. Eu digo, puta merda. Vender xarope, Jorge. Não, mas a gente faz uma mídia arretada. Eu digo, tudo bem. Moral da história. Eu digo, Jorge, tu topa dizer que o Anemocol é da potência sexual, que cura anemia, essas coisas por aí. Aí Jorge disse, puta merda, a gente vai preso. Eu digo, pô, é a única chance que eu acho pra você estourar com esse remédio aí. Porque xarope é foda. O primeiro comercial foi uma merda. Quer dizer, todos eles foram uma merda. Não existia. Não existia dinheiro para fazer a coisa. O dinheiro que Jorge tinha era só para televisão. Jorge, Geraldo, tem que aparecer no comercial. Puta merda, mais essa. Por que, Jorge? Não, eu vou vender essa merda. Eu chegar na farmácia, o cara já me conhece, e aí vai ficar mais fácil. Eu digo, tudo bem, concordo contigo. E o Jorge, como sempre, era o homem do dinheiro, tinha que estar presente. Jorge passava correndo, toma Nemocol e ia embora. Luiz Lima levantava e saía atrás. Porra, aquilo ali foi pra arrebentar, meu. O Brasil inteiro está tomando a Nemocol. O que o amigo está procurando? A Nemocol. Esta vitamina é boa demais. A Nemocol vende muito. A Nemocol é um segredo, né, amigo? O povo só pede a Nemocol. Por que tanta força? Eu tomo a Nemocol. Eu tomo a Nemocol, por isso que eu tô fortinho. Por que tanto apetite? Eu tomo a Nemocol. Eu tomo a Nemocol. Eu tomo Anemocol. Por que tanta saúde? Ah, eu tomo Anemocol. Anemocol, a vitamina do século. Jorge veio do Rio e no avião coincidiu dele sentar ao lado do Valdir Soriano. E Valdir Soriano estava cheio de pau, dizendo que vinha a Recife e tal. Aí Jorge pegou. Disse, vamos fazer um comercial com o Valdir. Aí eu lembrei da música de Valdir. Eu não sou cachorro, não. Eu digo, puta merda. Dizer que o Valdir que é um machão brasileiro e tal, que ele é o segundo Jesse Valadão. Resultado, aí, rapaz, foi incrível. Foi a primeira vez na minha vida, eu tô no ramo desde 72, nunca tinha visto uma câmera esquentar. A câmera esquentou de tanto repetir a cena. Valdir que Soriano ficou embriagado e Valdir que dizia, vira, Valdir, pelo amor de Deus, vamos gravar ali. Sem bebida eu não gravo. A câmera esquentou e para, vamos dar uma pausa aí. Valdir Soriano se perdeu dentro do motel. Aí foi lá pro Piano Bar. Procura Valdir. Quando a gente chega no Piano Bar, tá Valdir Soriano. Hoje que a noite está calma. Puta que pariu. Valdir, a câmera esfriou, vamos voltar. Ele, porra, peraí, dando autógrafo lá ao pessoal. Mas o comercial, não, o produto final ficou bom, né? Bom porque... Era o retorno, que é o principal, negócio espetacular. Eu não sou cachorro, não. Eu sou machão brasileiro, invejado pelos homens, querido, amado pelas mulheres. Sabe por quê? Porque eu tomo Anemocol. Com Anemocol, eu tenho saúde, vitalidade e muito apetite. É isso aí. Anemocol. Vai por mim. Faça como Valdir. Tome Anemocol. À venda nas farmácias e drogarias. Em dezembro de 1986, foram vendidos 260 mil vidros de Anemocol só para Pernambuco. Puta que pariu. Tinha cara no interior que tomava Anemocol de um gole só. Tudo tinha Anemocol. Tudo tinha Nemocol, abacate, laranja, camelô zonava mesmo. A coisa pegou, foi um recal fabuloso, foi
Negócio, na época, inclusive, só perdeu pra Coca-Cola, né? Seus filhos merecem um carnaval fantástico com as fantasias dos super-heróis. Batman, Mulher Maravilha, He-Man, Batgirl, Rambo, Super-Homem, Homem-Aranha. A partir de 7 cruzados novos e 90, na Carrossel Brinquedos. Bermuda em brim acetinado puro algodão, na Percol, 1.900 cruzados. 1.900 cruzados? Em 3 pagamentos, sem juros. Só na Percol, só até 20 de setembro. O que é que Guimarães tem? Tem panos como ninguém. O que é que Guimarães tem? Tem panos estampados e lisos também. O que é que Guimarães tem? Tem máquinas como ninguém. O que é que Guimarães tem? Tem lençóis, cama, mesa e banho por preços que ninguém tem. O que é que Guimarães tem? Figurinistas, crediário também. O que é que Guimarães tem? Tem tudo para lhe servir bem. Lojas Guimarães, tecidos, cama, mesa e banho por preços que ninguém tem. Ação total na Lisita. Aproveite as últimas semanas de liquidação. Conjuntos infantis 2.500 o quilo. Conjuntos em malha de algodão 2.500 o quilo. Camisa piquê com gola polo 2.500 o quilo. Conjuntos em malhas para dançar lambada 2.500 o quilo. E tem mais, você pode misturar todas as mercadorias. Nosso estoque é grande, dá para todos. Venderemos tudo, até os balcões e prateleiras. Somente na Rua da Glória 234, Nesita, liquidação total, aproveite! Estive no Recife e fiquei enlouquecida com a linha aeróbica da Nesita. Colã inteiro em lycra veludada 2.500. Conjunto em 3 peças, 3.990. Conjunto Sulkine, 2.200. Ui, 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 ui. Meia para ginástica, 150. Tornozeleira, 295. Tênis aeróbica, 1.440. Faça como eu, venha malhar com a Nesita. Rua da Matriz, 36. Eu, Ademir Rosa, convido a todos vocês para a grande show na Sé, no dia 10 de 6, às 20 horas da noite, com Paulo Pecado e a banda Esquema Novo e outros artistas regionais. Não percam. E eu, Paulo Pecado, convido vocês para conferir este grande show que será no Alto da Sé. Teremos a presença de grandes artistas. Não percam. Olá, gente. Eu sou o Joselito. Eu tenho um recado para vocês. Também faço parte do grande show com Ademir Rosa, com a presença de vários artistas regionais. Carro para meu pai, só Chevrolet. Revendedor, só Caxangá. Aí fui conferir. Procurei, pesquisei e não deu outra. Meu primeiro carro é um Chevrolet, daqui da Caxangá. Chevrolet é com Caxangá Veículos. Aqui no céu, para lavar louças, talheres e até a roupinha dos anjos, só se usa o sabão Pop. Use você também o sabão Pop. Você vai se sentir nas nuvens. Mas eu peguei um peixe a semana passada, olha o tamanho. O quê? Venha conferir essas histórias de pescador no primeiro torneio interestadual de pesca de arremesso de Olinda. Nos dias 1, 2 e 3 de dezembro, nas categorias masculino, feminino e misto. Estarão em julgamento o peixe mais pesado e o maior peso de peixes. Inscrições no Clube de Pesca Janaína ou no Bazar do Pescador. Oferecimento Bazar do Pescador, artigos de caça e pesca e agora curso de mergulho. As hemorroidas incomodam, impacientam, irritam, acabam com qualquer programa. Seja qual for sua idade, livre-se delas. Use Nova Boim. Nova Boim é uma fórmula milagrosa no tratamento das hemorroidas. Nova Boim acaba com as hemorroidas para que elas não acabem com seu programa. Distribuidor exclusivo Shopping Comércio Representações. Fone 3269208. Vixe, que fumo bom da peste! É por isso que eu só fumo extra forte. Até Rodrigo tá de focinho em pé sentindo o cheirinho gostoso da fumaça. Né, Rodrigo? Se o MC ainda não provou o fumo extra forte, experimente, que é fumo pra macho nenhum botar defeito. Não é, Rodrigo? Fumo extra forte. Um produto do grupo Coringa de Arapiraca, Alagoas, para todo o Brasil. Vamos pintar, gente, vamos pintar. Emagrecer não é só uma questão de beleza, é também uma necessidade para aqueles que querem ter uma vida mais saudável.
Por isso existe a Silhouette, uma clínica de emagrecimento onde o seu tratamento é personalizado e acompanhado por especialistas. Aqui você entra em forma através da mesoterapia, crioterapia, drenagem linfática, no mais novo método intensivo de emagrecimento, o Mesothermic. Silhouette, seu corpo na medida certa. Agora em 5 pagamentos sem juros. Informações 268-2009. Helenil da França, top model do método Quiberon. Eu fiz e atingi os meus objetivos. Para manter meu corpo em forma, eu faço o método Quiberon, que é uma criação do professor Felim da França. Eu tinha 80 quilos e consegui ficar apenas com 54 quilos. Atingi todos os meus objetivos graças ao método Quiberon. Faça você também o método Quiberon, uma criação do professor Felinto França. A Marcos Calçados pisa firme nesse Natal e lança o Natal Cinderelo. Na compra do seu calçado, você me experimenta. Se me calçar perfeito, você ganha desconto de 50%. Prove o seu. Na Marcos Calçou, ganhou. Marcos Calçados, Centro Manaíra Shopping. Coração tem razões que a própria razão desconhece. Lanchas Nassau, a razão da emoção. E eu fiz tudo conforme o velho mandou, só que não aconteceu nada. Mas filho, botou vela, frango, farofa, tudo certinho? Tudo, meu pai. Mas filho, botou garrafa de cachaça? Claro, meu pai. Peraí. Que marca de cachaça meu filho comprou? Mas não podia dar certo. Tinha que ser chica boa. Meu filho deu cachaça safada pro santo. Não podia dar certo. Só dá certo com chica boa. Tem que ser chica boa, meu filho. Você conhece as duas boas para seu carro? Elas vieram para facilitar a sua vida. Revicar Boa Viagem, Revicar Boa Vista. São duas opções para você em suspensão, regulagem de motor, freio, alinhamento, balanceamento, escapamento e autoelétrica. Tem mais. Amortecedor Corfap com 55% de desconto e ainda um alinhamento grátis. Suspensão e freio em 2 pagamentos e escape com o melhor preço da praça. Isto só acontece na Revicar. Boa Vista 1242, Boa Viagem Domingos Ferreira 4659. E lance? É, mas o grande lance mesmo é o feirão gigante da Estampa Corretora de Automóveis. Lá, você tem a maior opção para comprar o seu carro. Tudo o que você precisa para completar seus momentos especiais estão numa suíte especial L'Amore do Love Story Hotel. Com banheira de hidromassagem, cadeira erótica e muito conforto. Love Story Hotel. Sua mais linda história de amor começa aqui. Avenida Recife 2280, Ipicep. A natureza é uma beleza constante em nossas vidas. Para preservá-la, o homem tem que ter consciência. Se você não consegue ver a vida assim, procure a Ótica Inglesa. Lá você vai encontrar um grande sortimento de óculos de graus, esportivos, nacionais e importados. E a certeza que a Ótica Inglesa está envolta neste clima. Rua Clube Náutico Capibaribe 27, Loja 8, fone 222-1939. Em Recife, uma nova e moderna maternidade acaba de ser inaugurada. Em andar exclusivo, muito bem equipada, a maternidade dispõe de centro obstétrico, berçários específicos, enfermeiras selecionadas e treinadas, suítes com o conforto e a segurança que você precisa. Escolha bem. Você e seu filho merecem o melhor. Hospital e Maternidade Jaime da Fonte. A nova opção pela vida.
podemos deixar que essa espécie também entre em extinção. Pan Saúde, um plano para a vida. Assistência médica e odontológica. 231-1722. Pan Saúde, um plano para a vida. Assistência médica e odontológica. 231-1722. Vanderlei Cabeleireiros, Avenida 20 de Janeiro 287, Boa Viagem, fone 341-6749 e Rua Nova 225, Sala 114, fone 224-7869. Agora na Tamandaré, a nova manhã do rádio. Horóscopo, entrevista, prêmios, música, debates e a presença diária do Pai Edu, direto do Palácio de Iemanjá, o maior babalorixá do Brasil. Muito axé na Tamandaré. Tamandaré, o melhor som do rádio. Diesel tem o melhor atendimento. Seu autocarga fica sempre em boas mãos. Tanque Civil, sempre o melhor serviço. Perfeição. Mecânicos especializados. Carranca Diesel. Conseguiu o primeiro lugar em oficinas autorizadas Bosch da América Latina. Carranca Diesel. Avenida 7 de Setembro 565, Petrolina. Carranca Diesel. Princípio e perfeição. A nova conquista do Shopping Center Recife. Nasce um novo astro na música nordestina. Ele é Rui Grude, o grande malabarista da voz. Me sinto hoje contente, pois vivi sempre a sonhar em poder interpretar o canto da nossa gente. Curta com a gente nesse clipe preparado especialmente para você. Rui Grude e uma música que já é sucesso em todo o Nordeste. Amor. O amor quando bate no peito prega de um jeito que a coisa fica feia. Vai conquistando nosso corpo de repente, prendendo a gente sem algema e sem cadeia. Vai conquistando nosso corpo de repente, prendendo a gente sem algema e sem cadeia. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, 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 morena, assim morro de paixão. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, ui, morena, assim morro de paixão. Esse jeito sim.
singelo, corpo tão belo e cheirando a jasmim. Meu coração entrou logo em rebuliço, com teu feitiço tomando conta de mim. Meu coração entrou logo em rebuliço, com teu feitiço tomando conta de mim. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, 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 morena, assim morro de paixão. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, ui, morena, assim morro de paixão. Mas você caiu fora. Sofro agora pra ver se me liberto. Meu coração faz comigo um jogo sujo. Quanto mais fujo, mais você fica mais perto. Meu coração faz comigo um jogo sujo. Quanto mais sujo, mais você fica mais perto. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, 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 morena, assim morro de paixão. Ai, ai, morena, como dói meu coração. Ui, ui, morena, assim morro de paixão. Beleza de oferta vai mudar sua cabeça. Condicionador Opus 500ml apenas 11 cruzados. Creme de mocotó 3 cruzados e 30 centavos. Condicionador Bean Naturelo 7 cruzados. Supermercado do Cabeleireiro, Rua da Saudade 226. O senhor. O que é, minha filha? Animocol, vovô. Minha filha, eu estava precisando, minha filha. Feliz Natal, feliz Ano Novo, com muita saúde e com Animocol. Excuse me.